Beleza, aqui quem fala é o Rubens. E hoje eu vou estar trazendo um vídeo pro canal aqui, Rebaixados Elite Brasil, galera. Aí, ó, jogo da hora. Vou escolher um carro, eu já tô com alguns carros feitos aqui. Eu vou estar pegando esse... Não sei se não tem outro carro aqui. Ah, vou estar pegando essa pampa aqui, galera. Bem da hora também. Aí a pessoa me fala, Nath, eu pegar qualquer aplicativo de transporte. Quer ver um anúncio aqui, né, galera? Opa, Liberar o nada carro disso, aí. hein? Pra que pagar mais caro se você só precisa de um carro que te leve em segurança? Calcula, economiza de 99. E aí, pronto, já vimos o vídeo. Liberamos aí, ó. Vamos apertar jogar aqui. Aí galera, se vocês não são inscritos, se inscreve. Eu vou deixar uma meta de like aí de 10 mil likes. Tô ligado que vocês conseguem. Vou entrar aqui. Eu tô indo lá na oficina. Aí, tô aqui, vamos dar uma rebaixadinha. Aí, vamos dar umas rodas. Botar essa Essas número 8. rodas são demais. Botei a número 8 aqui, né? Rodou, né? Agora vamos botar um som. Número 1. Número 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Vou botar o número 3 aqui, ó. Quero deixar um som bem grandão aqui. Esse seu som ficou muito bom. Então as LED. Aí. Parte pra pintura, né? Fazer ela meio que um vermelho aqui. Um vermelho mais escuro aí. O azul. Vou fazer ela azulzona aqui, ó. Da hora. Então brilho. Aí, parceiro, essa pintura ficou show de bola. Vamos pintar aqui de azul os LED. Então um LED mais claro. Aí. Mesmo rebaixada, ela não fica tão rebaixada assim. Vou botar um filme. Vou botar no 8 aqui. Aí, ó, fica bem escurinho. Eu recomendo quando, se vocês forem jogar esse jogo aqui e for botar esse filme, sempre bota
os filmes escuros no 8 é melhor, porque senão fica muito escuro e não dá pra enxergar pro lado de dentro. Só deixar umas rodas mais metálicas. Tá um cromadão aqui agora. Aí. Essas rodas ficaram lindas nessa cor. Agora vamos mexer no som aqui. Pintar a caixa, deve vir. Pintar dessa cor aqui que fica tudo azulzinho. Deixa eu mudar a cor da LED. Deixa eu mudar a cor da LED pra ver se essa cor fica legal. Ó, a LED. Combinou certinho essa cor com o som. É a cor da LED que tá interferindo. Então eu vou deixar essa cor mesmo aqui. Fica da hora. Deixar a LED aqui, vamos terminar de mexer no som. Eu vou estar botando o 12 aqui, né? Eu uso bastante. Combinou certinho essa cor com o som. Aí, tá pronto. Deixa eu até ver se... mesmo rebaixada, ela não fica tão rebaixada. Ela fica alta ainda. Mas ficou da hora até. Tipo assim, não ficou feia, tá ligado? Vamos tá botando um som aí. Deixa eu tá botando de noite aqui. Madrugada. É, de madrugada. Vamos ver tocando pro lado de fora. Mas primeiro eu vou no posto. No posto já abastecer, já vou botar música, tocar lá. Aí galera, se eu tivesse colocado esse filme todo, não ia dar pra enxergar. Aí fica legal pro lado de fora e pro lado de dentro dá pra enxergar. Aí. Está aceso. Eu tô vendo aqui. Aí. Vou ficar um pouquinho mais claro. Deixa eu dar ré nela pra vir um pouquinho mais na luz aí. Abrir o porta-mal. Deixa eu desligar ela, né?
botando uma música aqui. Tá botando uma música aqui de teste de som. Deixa eu ver se eu vou achar agora. Deixa eu ver se é essa. O que tá procurando? É essa mesmo. Rachadores. Rachador? O que é? Que faz assim? Gostou, Sarja? É isso assim que o rachador faz. Ei, você é um rachador. É o Felipe CWB. Loucos como nós, vivem pouco, mas vivem como querem. Vamos lá. Aqui só toca lançamento. Fica de marola. Essa puxadinha do jeitinho que ele gosta. Vai ficar chapado, vai voltar depois das horas. Toma, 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 toma sua gostosa. Toma, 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 toma sua gostosa. Vou no toque da tradição. Felipe CWB. Aqui você dança ou grave de balança. Quando ficou escasso, eu fui num improviso. Não conheci bragado, mas prejuízo sim. Confesso que o declínio mexeu com meu juízo. Após estabilizar, a nave estou assim. Vamos lá. Não sou nada, sou gato no chão. Eu sou modesto de 50 mil. Botava feira, lacradona, carro de ladrão. Customizada, meu jeito, igual tu nunca vi. Deixe falar que está apaixonada em mim. Mentira, eu sei que é nude. Vale o que tem, nós vale um bocadinho. Um beijo, xixi, isso é assim. Eu tô com o meu normal que já era pelo cu.
saudade, os amigos de verdade, rola fusão. E aí galera, somzinho tocando aí. Da hora, hein? Caraca. Curtiu o somzinho? Bora lá. Vou botar na garagem agora. Aí, da hora. Então galera, esse foi o vídeo aí. Vou deixar um vídeo por aqui, esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixa o like. Se vocês não gostou também, deixa o like. E se inscreve aí. Meta de 10 mil likes. Valeu e fui.